Rapaziada, acabou de acontecer um acidente aqui, ó. Quem estiver vindo de São José, São José da Bela Vista aqui, olha aqui pra vocês verem, ó. Vem devagar aqui. Sentido aqui, ó, tá pra cima da Kimikan. O cara acho que perdeu o controle descendo aqui. Tá cheio de marca na pista. Tá capotado aqui o carro, tá? Então toma cuidado, vem diminuindo. Se tiver vindo da Restinga, vou pegar sentido patrocínio antes de chegar na pedreira aqui. Fica esperto aqui, hein?